Olá a todos, muito bem-vindos a mais um Biologia em Foco. Hoje nós vamos falar de um inseto bem pequeno, mas muito indesejado, que são as pulgas. As pulgas são cosmopolitas, ou seja, nós vamos encontrar em todas as regiões e usam como animais para parasitar cães, gatos, ratos e humanos. Ao sugar o nosso sangue, transmitem uma série de doenças, além de causar alergias e algumas espécies usar a nossa epiderme, inclusive, para se reproduzir, o famoso bicho de pé. As pulgas têm um ciclo de desenvolvimento completo, ou seja, passam pela fase de ovo, larva, pupa e adulto, que dura em média 30 dias. Apresentam um aparelho bucal sugador, exatamente para conseguir sugar o nosso sangue. E as larvas se alimentam de fezes das pulgas adultas. Sim! Infestações de pulgas deixam muitas fezes no ambiente, a ponto das suas larvas usarem isso como fonte alimentar. Ah, mas é nojento, é mega nojento. Imagina, o teu ambiente fica cheio de fezes de pulgas. E as larvas usam isso e usam também matéria orgânica para estar se desenvolvendo. Por isso é importante, limpeza, aspirador de pó, além da limpeza muito acirrada, aspirador de pó, vedação de fendas e frestas, exatamente para evitar essa condição favorável para completar o próprio ciclo do inseto. As pulgas ainda têm uma característica morfológica bem interessante, porque elas não conseguem voar, elas não têm asas, mas elas saltam muito bem, exatamente porque as pernas posteriores são adaptadas para isso, para essa função de saltar. Além de afetar a qualidade de vida, devido à alergia ou desconforto, transmitem muitas doenças como a peste bubônica, o tifo murino, infecções bacterianas, verminoses e, claro, já foi até associado a pandemias, como a peste negra no final da Idade Média. Para o controle das pulgas, é necessário manejo integrado. Isso quer dizer que os pets devem ser tratados com médico veterinário para eliminação desses ectoparasitas. O ambiente deve passar por um processo de desinsetização específico para pulgas e também a necessidade de verificar que se não tem presença de ratos, porque os ratos podem ser o motivo de começar uma infestação em um local. Nem sempre são os pets, que às vezes são os primeiros que a gente joga a culpa, né? Não, às vezes é a presença de ratos. Nesse caso, é necessário fazer a desratização também nesse ambiente. E, claro, cuidado máximo, limpeza, vedação de fendas, de frestas, para evitar que o ambiente fique favorável ao desenvolvimento do ciclo desse inseto. A todos, um grande abraço e até o próximo Biologia em Foco.